Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Se prepara aí que hoje o programa vai mostrar muita coisa bacana. O primeiro Super Aulão Fera Gel foi um sucesso. Cerca de 250 estudantes participaram de mais um encontro que prepara os alunos para o Enem 2019. Tem ainda a Olimpíada Campinense de Física com a participação dos alunos do Fera. Uma das características do Fera Gel é estar sempre inovando. E quando o assunto é preparar os alunos com cada vez mais conhecimento, aí ó, nem se fala. Por isso, o semestre já começou com novidades. Foi realizado o primeiro Super Aulão com uma equipe fera de professores que se revezaram em uma manhã inteira de aula, cheia de dicas, que com certeza vão fazer ó, a diferença na hora da prova do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Cerca de 250 estudantes participaram no Colégio Fera Gel do primeiro Super Aulão do semestre. O objetivo do aulão, acima de tudo, é descontrair, é fazer com que entre eles seja um dia festivo e de contrapartida o que a gente acrescenta a isso, o conhecimento também. O aulão teve 5 horas de duração. 9 professores se revezaram em 7 disciplinas. Esse objetivo é fazer o aluno ter o foco ainda mais definido sobre o que ele pretende fazer. Quando ele tem esse foco, então todas as oportunidades que a escola oferece, ele aproveita. Aproveitando, ele vai para um Enem, ele vai para um vestibular, ele vai para uma Olimpíada mais seguro, não é? Primeiro porque se ele tem, se sente seguro quanto ao conhecimento, quanto aos ensaios que a escola vem preparando em relação aos simulados, então um aulão como esse, com 9 professores, que hoje nós estamos fazendo esse aulão, que nós chamamos de super aulão diferenciado, com 9 professores, qual o grande objetivo? Porque 9 professores, ele vai ter uma média de 7 matérias, onde de cada matéria o professor procurou dar um destaque naqueles assuntos que a gente sabe que são essenciais, que nunca deixam de cair nas provas, principalmente do Enem. Cada professor teve um tempo de 30 minutos de conteúdo para a sua aula e, de forma dinâmica, cada um ia conseguindo seus objetivos. Essa é a proposta da Escola Geopass, do Fera Gel, né? Dinamizar os aulões, já que são eventos que fazem parte da rotina dos alunos. E aí, como sempre, como todo aulão promovido por essa escola, há sempre a participação do aluno, há sempre a integração do aluno-professor. E a gente vem desenvolvendo uma metodologia que está funcionando, que é aquela metodologia do aulão interdisciplinarizado, onde os professores vão ali, um resolve uma questão de sua disciplina, outro resolve de outra, as questões sempre interligadas, e isso a gente tem percebido que tem realmente favorecido muito o resultado do aluno durante a aplicação das provas do Enem, né? O resultado sempre fantástico da nossa escola, sendo esta uma das campeãs de aprovação no Enem aqui nessa região do estado da Paraíba, né? Esses aulões, na realidade, eles se tornam cada vez mais dinâmicos e essa interação ela é extremamente importante. Por quê? Porque vai aliar conhecimento, né, com momento de descontração e, consequentemente, torna-se um ambiente mais leve. A primeira prova do Enem será no dia 3 de novembro. E para os estudantes, essa é uma boa oportunidade de se preparar e fazer uma boa prova. O aulão de hoje vai ajudar muito, já que são com vários professores. E minha expectativa para o Enem é isso, é continuar se preparando, porque a prova já faltam somente 2 meses e meio. E cada vez mais estamos perto do nosso objetivo principal, que é ter a nota boa. Eu espero fazer uma boa prova, até porque a gente faz há um ano já que a gente vem estudando, né? O ensino médio, o aulão aqui é um curso preparatório à parte, né? Então, eu espero que seja que a gente faça uma prova boa, né? Que possa entrar no curso dos seus sonhos, né? Esse aulão de hoje é bom porque ele vai cair todas as matérias do Enem, com todos os professores. E a expectativa é passar no Enem esse ano.
Olha só, gente, muito massa esse super aulão, até porque o momento é de manter o foco nos estudos e continuar, claro, se dedicando. E por falar em estudo e dedicação, tem uma galera que é fera mesmo. Tanto que foram classificados para participar da Olimpíada Campinense de Física em Campina Grande. 10, 20, 30, quantos alunos do colégio será que participaram? É o que a gente mostra agora. 40 alunos do ensino médio do Ferajel foram classificados para participar da Olimpíada Campinense de Física. A Olimpíada foi na cidade de Campina Grande. E antes do embarque, a diretora Edilene fez um momento de oração com os estudantes. Assim sendo, Senhor, nós ainda te pedimos. Acampa do Senhor teus anjos por toda a estrada, para que, Senhor, eles possam ir e vir em paz. Para que se evite, Jesus, qualquer tipo de acidente, de incidente. Afastai, Senhor, os animais da estrada, motoristas imprudentes, para que, Senhor, tudo aconteça de forma tranquila. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Edilene apresentou a equipe que foi acompanhando os alunos e desejou boa sorte a todos. Eles saíram agora já com o coordenador do cursinho, Fred, com Juca e Cacau, acompanhados para realizar uma prova em Campina hoje à tarde, certo? Com a classificação desses alunos nessa fase, a gente já passa para a fase estadual, porque agora é a Campinense de Física. Nessas Olimpíadas, eles têm assim todo um acompanhamento de todos os professores de física. Inclusive, esses professores acompanham o aluno na Olimpíada. Mas hoje, por incrível que pareça, o aulão é também de física. Então, os professores ficaram e eles viajaram com o apoio da coordenação do cursinho. Então, eles estavam até meio divididos, né, entre o aulão e a Olimpíada, só que é lógico. Nós fizemos, estimulamos, mostrando para eles os resultados que essas Olimpíadas já nos trazem. Nós já temos um resultado fantástico todos os anos em física. E esse ano a gente espera trazer quase todas as medalhas de ouro que apareceram por lá. Parabéns para todos! Folclore brasileiro, esse foi o tema trabalhado durante essa semana aqui no Ferajel. Culinária, comidas típicas, lendas, brincadeiras, tudo isso com muitas atividades. E você confere a partir de agora como foi o encerramento desse projeto. Folclore é 22 de agosto. Então, com antecedência, uma semana antes, a gente já trabalha todos as personagens folclóricas, brincadeiras, cantigas, e tudo é explicado. Então, outras turmas fazem trabalhinhos, como você pode ver também que estão expostos aí na parede. E as crianças, no caso do infantil, elas trabalham muito os entes folclóricos, a sereia, a saci-pererê, a cuca, as personagens do sítio do pica-pau, eles fazem a culminância com comidas, as comidas e também vêm caracterizados. Quando as crianças estudam um personagem folclórico como o saci-pererê, então é contado a história do saci-pererê, a mula sem cabeça, tudo tem uma contagem de história, para eles saberem o que é, né?
Então, hoje eles vieram fantasiados com esses personagens. O meu personagem é a boneca Emília. E por que você escolheu vir de boneca Emília? Porque a boneca Emília a gente está apresentando do sítio do Pica-Pau Amarelo. Fantasia de Pedrinho, que é igual a minha roupa. É? E você dança também? Sim. Sereia. Sereia vive aonde? Na água. Você tá com que fantasia? De sereia, que eu gosto. Para rever o programa e as reportagens, é só acessar as mídias sociais, que já está tudo lá, no Facebook e no YouTube. Obrigada pela sua companhia e até a próxima. Tchau!